Olá, isso mesmo. A gente está aqui no cruzamento da Marginal Botafogo com a Avenida Jamel Cecílio, pertinho também da Leopoldo de Bulhões, onde vai ser construído aí esse complexo viário previsto para começar em agosto, com duração de 15 meses, uma obra orçada em pouco mais de 30 milhões de reais. Quem vai dar mais detalhes para a gente é o secretário municipal de infraestrutura, Dozonan Matos. Secretário, explica para a gente como que vai funcionar, vai ser uma espécie de trincheira, assim como na T63, na 85? Será um viaduto pela Jamel Cecílio, ela é o nível mais elevado. Nós teremos também na parte intermediária, no nível da Jamel Cecílio, uma rotatória similar à rotatória lá da T63 com 85. E por baixo nós teremos a Avenida Marginal do Botafogo trafegando, formando-se uma trincheira. Agora, a gente tem aí também a obra da 90, né, que já está sendo realizada. Essas obras vão se chocar? Foi feito um planejamento para que o trânsito não fique tão pesado por conta de duas obras grandes? Tudo isso foi programado. Então, veja que lá na 90, o tráfego está bastante tranquilo, até porque os semáforos foram eliminados e nós assim entramos em contato com todos os moradores e com todos os lojistas e temos mantido esse contato permanente. Qualquer alteração que tem, antecipadamente, nós entramos em contato com eles. E aqui também será da mesma forma. Então, a pista, o cruzamento da Jamel Cecílio com a Marginal do Botafogo será totalmente interditado e nós teremos o desvio pela 1018 ali no setor Peludo do Vico. E aqui, essa região aqui será muito beneficiada, principalmente aqui no Jardim Goiás, a parte dos condomínios residenciais que tem depois da BR-153. Então nós vamos ter assim, um trânsito muito mais tranquilo e muito mais liberado do que nós temos hoje. Concomitantemente com essa obra, será iniciada também no mês de agosto a obra de prolongamento da Marginal, que irá até a segunda radial. Então, com isso, nós vamos ter assim, uma integração maior do setor sul com o setor norte de Goiânia. Muito obrigada pelas informações. É isso, a obra ela está em fase licitatória, com previsão para começar em agosto, duração de 15 meses. Eu volto com você.